Mulher, o que você tá fazendo aí? Ah, eu tô lavando o carro aqui, ó. Deixar ele piscando limpinho pro final de semana. Desse jeito? Ué, mas nossa, que jeito, não aguento mais. Pode parar. Não. Lavar carro assim. Para, que eu vou mostrar pra você o jeito correto. E, ó, vou falar pra você, ó. 5 segundos, o carro tá cheio de sabão. Ah, não é possível. Você não precisa nem esfregar, cara. Nossa. Tem não tem ensinando. Como. Não, vem comigo, que eu vou mostrar pra você agora. Me mostra, então, é isso que eu quero ver. Então, mulher, ó, vou provar pra você que eu vou facilitar a sua vida fazendo uma dica top. Primeiro, ó, vou usar aqui um T 3 quartos com rosca. Tem que ser com rosca. A gente vai precisar desse adaptador de mangueira com rosca também. E a gente vai colocar aqui. Mas vou dar uma vedada aqui. A gente não pode deixar vazando. É muito importante essa parte, beleza? Beleza, entendi. Mas daí esse treco eu não tô entendendo o que você tá fazendo, não. Não, você vai entender, ó. Ah, não sei o que, filho. Vai revolucionar a internet. Ah, ó, esse eu quero ver, então. Olha isso aqui, ó. Tá bem vedado. Vamos colocar ele aqui agora. Apertar bem. Isso aqui não pode sair nada de água daqui. Tá. Ó. Bem apertadinho. Pronto. Vamos deixar esse aqui. Agora eu vou precisar aqui, ó, de uma garrafa. Garrafa pet? Ah, não. É. Começou, sei, esse negócio de garrafa. Então, ó, fica vendo, ó. Vou precisar fazer um furinho aqui no meio. Ó. Furinho, beleza? O que a gente vai fazer agora? Colocar a tampa dessa garrafa aqui, ó. Tá vendo? Tá, daí como que eu vou encaixar ela, se ela não ficar presa? Calma, ó. Vou mostrar pra você aqui, ó. Olha esse, ó. O negócio aqui é criatividade pura. Vamos meter uma colinha aqui. Agora, ó. O que é isso aqui? Sal? Não, bicarbonato. Tudo nós usamos bicarbonato. O bicarbonato, ele serve pra vedar, ó. Ele seca mais rápido a cola. E fica muito mais forte a cola. Nossa, que interessante, hein? Olha. Top, gostei. Agora, eu vou ter que fazer aqui, ó. Fazer um furinho bem aqui. Furinho de leve também, ó. Pronto. O que eu vou ter que fazer agora? Tampar esse furo aqui. Acabei de fazer o furo, tem que tampar. Não faz sentido, mas tá bom. Então, mas calma, você vai entender o porquê que eu vou tampar isso aqui. Tampei aqui, tá vendo? Tá. O que é isso aqui? Detergente. Tá. Vamos lascar o detergente aqui agora, ó. Fechar aqui, tá vendo? Tá. Ó, fechou bem. Ah, ficou um negocinho legal, bonito de se ver, hein? Interessante isso aí, gostei. Agora você assopra aqui e sai. Ah, tá zoando. É, vem comigo que eu vou mostrar isso que a gente vai fazer. Então tá bom, então. A gente vai ter que fazer, virar. Tudo muito rápido. É, ó, tá vendo? Mas não tá caindo nada, tá vendo, né? Aham. Uhum. Ah, não, você tá brincando com a minha cara. Olha essa espuma. Tantão de espuma, cara. Essa tá vendo, dica é boa, hein? Olha aqui onde tá indo o sabão, ó. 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 Não gasta. Ih, isso aqui não gasta nada. Dá pra você usar até no lavacar isso aqui. Ó. Gostei, hein? Top essa dica, chefe. Gostou? Gostei. Fala, top. Então.